A carreira maravilhosa que tem. Ah, sim. Poxa. A gente não pode estar mais feliz, né, com a volta do Doctor, porque realmente é a nossa vida, né? Assim, a gente não consegue ficar longe, né? Sim. Então, estamos com um CD pronto, que vai ser lançado logo mais. Só estamos esperando, assim, o aval da gravadora falar quando vai ser lançado. Provavelmente vai ser setembro, comecinho de outubro. Que maravilha. Por causa da gravadora lá de fora, ela falou que a melhor época para ser lançado seria essa, senão seria meio queimar, assim, o lançamento, entendeu? Sim. E a gente fica ansioso, né? Fica... Agora fica que você falando do CD... Esperar o disco pronto, é. Querendo já tocar o disco inteiro, é fogo, né? Se não, sim, mas vocês já vão poder estar tocando esses sons novos nos próximos shows ou ainda está em stand-by? A gente vai fazer uma música que foi lançada antes, aquela Lost in Space. Sim. Que foi o primeiro clipe aí na volta. Uhum. E o resto a gente vai esperar quando for lançado o disco mesmo. Mas tem muita música, tanta música para escolher que a gente fica até perdido, né, na hora de fazer o repertório. Ah, imagina, 20. Como fala? Vamos falar mais de 25 anos que eu me lembre, né? É, são 27 quase já. Ah, então, né? Então aí. É, eu tive o prazer de vê-los no show do Kiss, acho que foi 2011 ou 2013, nem lembro. Foi no IMB, né, André? Foi no IMB. Showzaço. Acho que foi 2011, sim, viu? Sim, sim. Eu posso falar que eu tava trabalhando que nem um cavalo, mas eu sei que eu tenho uma foto com você, viu? Eu tava nesse dia, eu trabalhei que nem um cavalo lá, viu? Pensa no mas foi, eu tive o prazer, vocês estavam, com brincadeiras à parte, vocês tinham acabado de tocar, vocês estavam meio molhados, né? Eu falei, não, eu faço questão de tirar uma foto, mas é gratificante isso. É verdade, foi muito legal. Eu sempre abri pra Kiss, né? Eu abri pra essas bandas que são nossos ídolos, né? Sim. Então, foi uma delícia, né? É gostoso mesmo. Uma pergunta, assim, como que é pra vocês, André, vocês tocarem com essa galera que, assim, esses ETs de outros planetas, tipo Kiss, o Iron, as grandes bandas da nossa história? Poxa, é legal porque você, quando entra no palco, tem as coisas. Por exemplo, eu vou dar um exemplo. Quando a gente foi abrir o AC/DC lá em Curitiba, sim, a gente tinha visto o show fora 15 dias antes, chegamos no Brasil, aí fomos convidados para tocar, abrindo o show da turnê do Ball Breaker. Nossa! E quando você entra no palco e vê o canhão, as coisas, você fala, pô, quando era moleque eu ficava vendo isso aqui, olha, agora tô no palco dele. É aquela coisa de fã mesmo, né? Sim. Não interessa quem você seja, você sempre vai ter o seu ídolo, né? E nós, sim, temos os nossos ídolos, são vários, né? AC/DC, Led Zeppelin, Deep Purple, Queen, aquela galera mais dos anos 70, né? E, poxa vida, Rush. Você vê esses caras e fala, meu, tô do lado do meu ídolo, né? Então, é uma coisa gostosa. É, tipo assim, depois você fala, é missão de dever cumprido, né? Que você fala, meu, onde a gente tá? É uma satisfação, assim, que às vezes você parece que tá num sonho, entendeu? Sim. É muito gostoso. Ah, não. E alguma, fora, pelo que eu vi, vocês já estão com alguns shows pra cá, mas alguma coisa pra fora do país ou por enquanto pé fincado pra esse trabalho aqui? É, agora eles estão fazendo trabalho de divulgação lá e estamos vendo quais vão ser as estratégias que eles vão, né, usar agora com shows lá fora, turnê. Então nós estamos, assim, aguardando as notícias, né? Sim. Estamos naquela de ansiedade máxima mesmo. Fazer uma pergunta. Você falou do CD novo que vai sair, certo? Sim. Isso. Já tá pronto o CD. Nesse cenário que a gente vive hoje aqui do Brasil, esse CD vocês querem atingir bastante o público brasileiro, assim? Você vai se tornar mais vendável no Brasil ou vocês pretendem, que nem o Pedro falou, pra fora? A gente vai trilhar o caminho que o Dr. Sim sempre quis trilhar, que é fazer a música primeiro pra gente, né? Do jeito que a gente gosta, sim, mesmo, sem pensar em fórmulas pra rádio ou pra país. É. E...
A gente não foca assim num ou outro, a gente foca em geral, né? O que rolar a gente está indo. É, pode ser aqui lá fora, aqui no Brasil. E aqui a gente tem bastante fã também, então é bom sempre pensar em todo mundo, entendeu? Mas a gente não fala, vamos fazer só para o Brasil, ou vamos fazer especificamente lá para fora. É geral. Ah, entendi. Primeiro, para a gente, acho que a gente estando satisfeito, a gente já consegue fazer uma coisa mais feliz, né? Né. E pode ter certeza que a gente já fica muito feliz só em saber que vai estar aí um novo trabalho. Se já tem lançamento, né? Isso é importante. Ô, André, e o que, que a gente fã pode esperar aí pro Dia Mundial do Rock? Que, qual é a surpresa que nós vamos ter? É o Dr. Sim de volta, né? Que faz tempo que a gente não toca por lá, né? Que agora com o Thiago Mello na guitarra, que é um fenômeno, um menino também, toca muito bem. E estamos muito bem entrosados, estamos felizes mesmo. Estamos com aquela energia meio de garoto de novo, sabe? Isso, opa, isso é importante, né? Isso é importante. Volta um pouco, né? Se vocês estão felizes por voltar, você imagina a gente isso, que é, né? Então. Se a gente perde isso, a gente perde a vontade de tocar, perde aquele ânimo. Então, isso trouxe um ânimo legal pra gente de volta, entendeu? Ah, isso é importantíssimo, né? Então, vamos falar dia 13 de julho, no Dia Mundial do Rock, Dr. Sim, Eyes of Beholder e Alkainer no Centro Cultural Jabaquara, Centro da Cultura Negra, mas o antigo, tradicional Centro Cultural Jabaquara. Legal. É, aquilo ali vai ficar... vai ficar pequeno. Pessoal, é na faixa, nós estamos falando com o homem aqui, e eu acho que aquilo ali vai... Vai ficar pequeno, já tá pequeno, né? A gente vai pelo suar... nome da banda, tudo, já tá pequeno, né? Eu vou suar, pelo jeito eu vou suar muito, que igual eu sou do Kiss pra trabalhar ali, viu? Não. Mas, André... Espero que sim, é bom sinal, né? Ah, opa, depender da sua... Eu sei que eu tenho pelo menos... Já falei para um pessoal, vai abrir às 15. Se você acha que você é, são 300 pessoas. É um espaço maravilhoso lá. Então, cheguem cedo, por gentileza. Facilita pra gente na fila. Se estiver ouvindo aí, quiser, chega cedo pra garantir, né? Vai ser bacana, né? Pode esperar um show bacana da gente, que a gente tá com... Tá muito feliz de estar de volta, então... O Doctor vai estar 100% nativo aí. Rock and roll muito forte para vocês. Vocês estão... Quanto tempo é o primeiro show de uma retorno? Ou vocês já fizeram alguma coisa anteriormente, André? Já fizemos uns 3 shows. Fizemos no Angra Fest. Ah, tá. Foi mesmo. Fizemos Curitiba recentemente, Rio de Janeiro também. Então vocês vão tocar em São Paulo depois de um certo tempo? Vai ser dia 13 de julho? Isso, vai demorar um pouquinho, né? Foi... Quanto tempo foi? Não, a gente tocou, acho que foi dezembro ou novembro, que a gente tocou em São Paulo, mas foi um show que não foi muito divulgado, então... Espaço 555 lá na São João, espaço bem bacana, viu? Uhum. Um pessoal de uma rádio, amigo nosso. E, assim, agora que a gente considera que a gente está começando a atacar mesmo, porque o disco já está pronto, a gente está mais focado mesmo na turnê, o nome do disco vai ser Back Home Again. Back Home Again. Então, we're back home. Opa! Bem-vindos! Né? Amém! Amém! Casa, né? E que fique aí conosco, né, por muito tempo. Opa! André, muito eu sei que você tá... Obrigado a força de vocês, viu aí? Imagina! Quiser mandar material, a gente se fala pelo WhatsApp, vai ser um prazer mesmo. A gente vai falar dia 13 lá também, trabalhando no evento. Maravilha, lá a gente pode dar um abração aí. Opa, vamos fazer a coisa girar. O Buil já tá intimado com o Dr. Sim, né, Buil? No sim, pub? Claro, claro. Já tá sabendo aqui, já pode dar uma enquadrada também, viu, André? Com certeza estaremos lá. Não é pra tocar no pub, você não tá entendendo. As cidades aqui precisam muito de vocês, né? Vou conversar com o Pedro aqui, força. A gente vai reservar uma data e ver com vocês qual a data livre que vocês têm aí. Vocês virem tocar aqui no meu pub. Maravilha, vamos lá. Ei, André, eu sei que você tá corrido aí, você tá no estúdio. Quero agradecer, né? Sem palavras, agradeço mesmo de coração. O pessoal vai agradecer também. Muito obrigado mesmo, a gente vai se falando. Se tiver alguma coisa pra recado ou deixar material, a gente faz com o maior prazer aqui, viu? O recado que eu quero deixar é primeiro um abraço para todo mundo que está ouvindo, para vocês também, e que o Dr. Sim está de volta com força total e espero ver vocês lá dia 13. Opa!
Pode deixar, André. Muito obrigado mesmo e por essa entrevista. Agradecer muito vocês de novo, viu? Muito obrigado aí. E desculpe as tosses aqui. Se preocupa não, a gente que agradece. A gente tá aqui na cidade de Francisco Morato, perto de Jundiaí, perto de São Paulo, né? E o pessoal que gosta muito de vocês e tá ansioso aí pra esse dia 13, pra assistir. Muito obrigado, maravilha, viu? Muito obrigado vocês. Obrigado, André. Grande abraço. Obrigado. Outro. Tchau, tchau. É isso aí, André Buzik, né? É Buzik? Buzik, eu acredito que é Buzik. Uma vez eu vi na entrevista ele falando Buzik. Os irmãos Buzik. Ele falou assim, desse jeito mesmo. Então eu vou falar aí. Grande pessoa, grande personagem aí da nossa música, né? Já tá um tempo aí que nem o nosso querido Pedro que falou, já em 27 anos ele mesmo falou, né? De carreira aí, eu acompanho desde a banda TAF, que eu falei, eles eram molecães. Tipo, acho que nem tinha cabelo na cara ainda, né? Centenas, eu acompanhei desde o Tafa aí, a Fátima Tafa, a irmã do Vander lá, sempre fazendo um projeto lindo, fizeram aí, eu acho que foi ano passado, ano retrasado, o tributo aí ao Vander Tafa, os irmãos Buzik que se dispuseram, não estavam tocando esses negócios assim, né? Mas se dispuseram a ir lá, fazer as músicas, tudo. Então são grandes pessoas mesmo, humanitárias assim, né? Para as causas de música e tudo. Então vale muito a pena dia 13, ouvir aí Dr. Sim. Vale ou não vale, gente? Pedro tá concentrado ali, o Buiu tá olhando. Tô agradecendo. Não, valer vale, né? Deixa eu mandar um abraço pra um frouxo aqui, que é o Nelson, do Foto Juarez. Como é que você queria que eu perguntasse? A gente tá fazendo resenha, não tem jeito, né? Eu vou terminar a nossa gravação aqui, então a gente volta já já pra fazer o final aqui do programa, tá bom? 14 horas e 21 minutos, a música de fundo é Dr. Sim, obviamente.